Douglas, velho. Caralho, velho. Aí, Amara, tudo bom? Pensa. E aí, Mário, tudo bom? Tudo bom. Nossa, filmou bem meu nariz, certeza. Só porque você falou agora eu filmei. Tô focado nele. Fala galera, bom dia. Hoje tem Festival Toda Teen, exatamente no Teatro Net. Espero todos vocês. Às 3 horas da tarde. Vai ter uma galera muito legal. A galera do Meet, né? Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Estamos aqui já onde vai ser o festival Toda Teen. Olha só o palco, se liga. A Camila tá aqui já. Palco, cadeiras. Oi. Oi, gente. Será? Oi, Vitória, tudo bom? Gente. As ideias. Bem na minha frente tem uma câmera. Big Brother. Tudo bom, mano. Ele é muito igual o Jimmy Jones, olha isso. Ele é muito igual, velho. Olha isso, mano. Será? Muito, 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 muito. This is real. This is... Quem tá fazendo 19 anos? Nossa senhora. Quem tá fazendo 19 anos? Tudo bom? Don't worry. 19 anos, não. Miss you. Mano, ele parece muito o Joey Jonas, olha isso, pelo amor de Deus. Mano, mano. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de apaixonei. Tudo bom? Prazer, bom. E aí? Prazer. Prazer, Léo Picon, tudo bom? Tchau, Doug. Tchau. O Doug é bravo, ele fica assim com essa cara o dia inteiro. Não, viado. Gosto muito de você, tá? Mano, tchau, boa viagem. Quem é que vai no japa de pantufa? Comer um sushi? Nós mesmo, tá ligado? Hoje é dia de celebrar o aniversário do Meio, ó. Comer um sushi, né? Tudo bom? Tudo bom? Não era foto? Não, é vídeo. Rodízio, né? É. Sushi, né? Japão, né?